aqui no canal. Mais um dia desse jogo aqui, né? Mais um dia que a gente vai jogar esse jogo aqui. Pra quem não se lembra, já joguei. Tá no segundo vídeo aí. E eu vou falar pra vocês que eu gostei muito dele. E por isso quero reagir a esse jogo de novo. Tá, quero entrar com gente. Não, pra Babicute. Bora, galera. Aê, só bora. Eu gostei muito desse vídeo, eu tô falando sério. Vocês dão, eu vou deixar os comentários aí embaixo, vocês botam uma nota de 1 a 10. Qual vai ser a nota pra vocês desse jogo? Tá, bora começar. Quebrando madeira. Ah, tem que ver se tem casa aqui pra gente pegar os itens na casa. Parece que não, tem que liberar. Então me comenta aí embaixo se você já jogou esse jogo aqui. Quem já jogou esse jogo aí, eu vou deixar o coraçãozinho no comentário. Mas pra falar a verdade, não pode mentir. Olha, rainha. Não pode mentir. Falando, só ficar esperto. Aqui é pra nada. Tá, bota aí. Já vou explorar. Tá, já vou pegar uma lanterna aqui, né? Sou bobo nem nada, se ele aparecer, vai tomar luz na cara. Aqui. Tem 4, mas ele só pode pegar um. Então vambora. Olha lá, uma casa. Aqui tem ferro, que já vai ser bom. Vamos abrir o baú aqui. Abre. Vou pegar aqui, só tem isso. Só tem isso. Tem alguma coisa aqui? Não. Aqui, ó. Já ia esquecendo um pedaço de ferro, hein? Nossa. Parece que eu... Então agora eu vou... Nossa, pensava que era um louco. Tá preto. Agora ligar a luz aqui. Tem de ligar. Já temos ferro. Vamos plantar aqui. Tá, bora melhorar a bancada. Agora bora comprar aqui a bússola, que vai ser boa. Pronto. Bússola comprada. Comprada não feita. Quando amanhecer eu vou procurar grandes perdidas.
Cadê? Tá. Aqui tem um baú. Beleza. Bem nessa direção tem um baú aqui que eu tô vendo. Vou ver só o que ele tem. Ó, o outro mapa. Esse cara que comprou. Vambora. Tá pra lá o baú. Então vambora. Tá indo, não, tá certo? Ele já pegou o baú. Tá. Outro baú tá pra lá. Aqui nessa direção. Beleza. Achei. Aqui, a garota. Abre. Uma lança, lá. Bora pegar um pedacinho de ferro. Sempre é bom. Vou pegar a cadeira pra tacar no fogo. E um prego. Só. Tá, depois a gente vai naquele baú ali. Precisando de um machado melhor. Nossa, tô ficando com fome. E mais um. Beleza. Dois. Tá, vou pegar uma prateleira. Tá, eu tô com fome, mano. Ai, esse é o problema. Vem cá, coelhinho, vai ser meu frango assado. Bota aqui, mano. Bota aqui. Bota. Come. Não. Mano. Perdi. Tá de sacanagem. Então vamos entrar em outra partida aqui pra ser mais justo. Então vamos embora. Tá, galera, vamos entrar em outra rodada aqui, né? Só de dois, cheio de sacanagem. Mano, tá de sacanagem. Só de um, cara. Todo mundo tá ocupado. Busco pessoas para jogar. Vou falar que eu. Poxa, o cara tá com camisa de bacon roxa? Eu. Nossa, ele sobreviveu 95 dias. Tá preto. Ele, hein? Tá quase 100 dias. Ô, mãe, que Deus. Tá, bora nós três. 3, 2, 1 e vambora.
se eu não vou morrer de fome. Esse jogo parece que, tipo, a gente tá... meio que... esqueci como fala. Fazendo isso na vida real. Esse jogo faz a gente sentir que a gente tá fazendo isso na vida real, mas não. É só um jogo mesmo. Não precisa jogar em cima de mim. Tá roubando minha madeira. Me dá minha madeira de volta. Só quero ver. Eu quero que ninguém me roube aqui. Se me roubar, eu vou dar uma machada na cabeça. Se não fosse eu, a fogueira estava complexo, cabeça de ovo. Aí plantou aqui, pelo menos isso ele sabe, né? Tá, bora ver a estrutura. Olha lá, é uma lanterna. Nossa, um ovo. Nossa, eu juro que eu não vi. Eita, pronto. Ah, preciso subir lá. É muito difícil subir com velocidade. Isso vem. Oi. Pronto, agora é só... Beleza, saio de pé. Agora é só ir lá. Pegar uma lanterna. Ou é lanterna que tem aqui ou é baú. Se for baú, eu vou ficar com uma raiva. Mas se tiver no baú um machado melhor, eu fico feliz. Ih, tem lanterna. Beleza, melhor que nada. Nossa, eu tô sentindo que alguma coisa não tá com a sério. O que é isso? Tô sentindo, tô ganhando uma presença. Uma lanterna. Que ele mostra aparecer, ele vai levar na minha casa. Ou então eu só falo pra ele sair que ele sai. Beleza, ele construiu um mapa melhor. Ah, você tem norte? Ah tá, só no distante. Ali, garotinho, pode sair daqui. Oxi. Sai daqui, seu cabeça de orangotango. Fica aqui não. O vídeo tu vai levar uma machada na cabeça. Cortar aí teu chifre. Tem alguma coisa aí no saco. O saco tá lotado, mano. Olha aí, galera. Esse saco tá lotado de terra. Tá lotadíssimo de terra. O que é que tem aí, seu cabeça de orangotango? Beleza, só bora. Deixa eu ver aqui. Tá, preciso de madeira e um ferro pra me atualizar. Tá, madeira é fácil que tem em todo lugar, né? Mas ferro vai ser um pouquinho mais
complicado. Ali uma casinha, tomara que... Abrir porta, é bom que esse monstro não apareça hoje em dia, né? Se aparecesse, meu mano, certeza já tava lascado. Revolve. Fazemos história. Aqui, mulher. Mulher, esse aqui dá muito. 3 de uma vez. Vou tirar aqui, eu vou só levar esses 3 ferros mesmo. Que é que eu vou levar carne pra mim comer. Só bora, você está com fome, beleza, já sei. Nham, nham, nham. Nham, nham, nham. Pronto, agora precisamos de madeira. Isso. Se com madeira só é muito fácil. Eita preta, que o lobo tá brabo. Eita preta. Chega perto do fogo e ele se aproxima. Ah, não. Cuidado, cara. Se eu fosse tu, ele se aproximava. Nossa, mano, o cara tá com meio de vida. Beleza, só bora. 7 ferros. Madeirita. Vamos. Bora lá. Bancada melhorada 6. Tá, beleza. Então, já que eu tenho 6, eu vou comprar prateleira e bússola. Tá, bora botar a bússola. Eita, preta, já tá se aproximando. O que é isso? E a prateleira? De madeira. Com fome. Beleza, só bora. Tu vai perder toda essa tua bateria aí. Tô te avisando. Beleza, amanheceu, só bora. Agora bora coletar madeira. Acho que aquela pasteleira aí eu só vou botar madeira. Tá precisando. E muita madeira. É, pra quando precisa de madeira, né? Depois de madeira, quando eu encher a prateleira, né? Eu vou procurar comida. Vou fazer a prateleira e vou procurar comida.
madeira ficando do jeitinho, né? Tá, agora bora pegar essas mudas e plantar. Então agora bora pegar mais madeira. Deixa eu ver muita madeira. Então, bora pegar aqui o máximo de madeira que a gente conseguir, né? Pronto. Agora botar aqui na prateleira. Aê, prateleira cheia, 100% cheia. Vou pegar essas mudas e plantar por aqui. Ainda tem a parte de cima. Tá, pega aí. E agora eu vou colocar essa comida pra gente. Tá. Nossa, não vi pé de coelho. Você sabe que só quando eu completo aquela missão de pé de coelho, eu toda hora venho. Mas quando eu não completo, misericórdia, fica difícil. Parece que é tipo 0,01 de chance de conseguir um pé de coelho. Sabe? Preciso de um saco melhor. Merenda aqui. Não, o cara tá gastando toda a madeira. Acredito que o cara tá fazendo isso. Tá, deixa aí, já tá bom. Para! O cara vai gastar mesmo toda com madeira. Alguém me ajuda. O cara tá querendo ajuda. Temos que ver onde fica o negócio pra gente salvar ela. A gente tem que vir mais pra lá. Ih, cara, me veja logo. A gente tem que ir mais pra lá, com certeza. Porque bem ali onde tá o pontinho. Não sei se vocês estão vendo. Bem ali, ó. Parte aqui, ó, com certeza. Atravessando aqui pra cá, deve estar o negócio que as crianças ficam. Só não sei aonde. Tá, né? Qualquer coisa, revólver na mão. Pouca bala. E com pouca fome. Finalmente. Vamos embora caçar comida. E também bala. Aqui, achei. Bem aqui, gente. Tá, então eu vou bora lá salvar a criança. Mas tem muito lobo, hein? Ah, já sei. Eu vou atrair todos. Atrair todos. Venham. Ai, não foi uma boa ideia. Ah, os lobos não vêm. Só vem esses lobos assim.
Tá, bora pegar aqui muita comida que a gente vai precisar, hein? Daqui a pouco tô com fome. Ó, falei, você está com fome. Tá, beleza. Só tá eu? Poxa, mas cadê ele? Cadê ele? Literalmente, cadê ele? Deixa eu ver. Ah, tá, ele tá pra lá. Ali, rapaz. Nossa. Nossa, mano, nossa. Olá, mas está. Vambora. Aqui sempre tem ferro pra você. Nossa, já ia pegar pouco. Olha lá, carvão. Olha lá. Ah, vambora. Tá, vambora. 3, 2, 1. Vou ficar de noite. E já. Vem com sua cabeça. Pronto. Um grupo misterioso está chegando na sua direção. Sacanagem que o meu amigo não vai me ajudar. Tá, tô com revólver, tudo faz. Vambora. Não sei, mas não sei. Eita, pronto. Nossa, errei tudo. Nossa, tô frito. Tô frito. Nossa, mano. Eita, acho que eu vou entregar. Como você falei pra ele sair? Será que eles vão sair? Sai. É, literalmente eles não saem. Que raiva. Vou morrer, mano, não adianta. Galera, a gente vai encerrar por aqui, né? Já que vamos perder, né? Então a gente vai encerrar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo. Não esqueça de me seguir aí. Meu nome vai estar aí debaixo nos comentários, beleza?